Bom, galerinha, esse episódio de Boruto ficou sensacional. Então eu conto com todo mundo aqui embaixo com o seu like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? E muita gente tá querendo a série do Saruto, Eu vou fazer, galera, mas vamos apoiar a série de Naruto, que ela só vai ter se vocês arrebentarem o botão de gostei nesse vídeo aqui. Eu quero ver quantas pessoas querem a série do Saruto. Então, meu, deixe nos comentários também, deixe o seu like, porque só assim eu consigo ver, galera, quantas pessoas realmente, mano, tipo assim, realmente querem, tá ligado? Então, mano, deixem através do like pra mim saber, demorou? Bom, galerinha, mandem esse vídeo pra dois amigos de vocês, porque é muito importante mesmo pra divulgar o canal, tá ligado? Então, mano, manda pra dois amigos, se eles gostarem, se inscrevam aqui, tá ligado? E ativem o sininho, porque é muito importante, assim a gente cresce cada vez mais, demorou, galera? Bom, saiu um vídeo de Clash Royale hoje, que eu espero que vocês curtam e avaliem lá também, beleza? E daqui a uma hora temos Kurama, demorou? Então é isso aí, se inscrevam no canal, ativem o sininho, passem aqui no meu Twitter, no meu Instagram, no meu Snapchat. E é isso aí, galera. Fiquem com o vídeo. Valeu, falou e tchau. Ai, meu Deus. Aonde que tá aquele Gyu que já faz 2 dias que eu não vejo ele? Hã? Tem algum fogo aqui? Que é isso? Por que que isso tá aqui? Teve alguma batalha aqui? Meu Deus, será que ele passou por aqui? Gyu! Seu povo idiota. O que aconteceu? Eu não lembro de nada. Ai, hã? Que é isso? É a tinta dele. É a tinta dele, ele passou por aqui. Será que ele deixou isso pra... como se fosse um rastro pra ele, pra mim encontrar ele? Ai, eu não lembro de nada depois daquela nossa batalha. Que droga, por que eu fui desafiar uma batalha também? Que droga! Tá, tudo bem. Ai, eu tenho que continuar, Tá, aqui parece aquele lugar onde aquele... Madara me pegou uma vez. Será que é esse mesmo lugar? Não pode, meu Deus, tem alguma coisa ali embaixo. Eu tô vendo. Meu Deus, é ele deve ter pegado o Gyuki. Eu vou acertar ele daqui, Não consegui acertar, mas tá. Que foi isso? Ah, ele já me sentiu, Ah, então é você. Parece que somos bem parecidos, hein, Kurama. O que você fez com meu melhor amigo? Me devolve o Gyuki! Eu não tenho nada a ver com ele. Você... Mas... Mas o quê? Eu sei onde ele está. Então me fala agora, antes que eu acabe com todos os seus ossos. Você acha que você pode fazer isso? Madara, me fala onde que está o Gyuki e todos os meus irmãos antes que eu mate você. Eu só vou falar se você me obedecer, entendeu? O que você quer, seu asqueroso? Eu quero que você me ajude a destruir um lugar. Que lugar? Se chama Konoha. Um cara chamado Hashirama fez algumas coisas contra mim. Que ele fez? Ele derrotou uma pessoa que eu gostava muito. Você não precisa saber disso. Mas eu quero me vingar, entendeu? E que é esse tal de Konoha? Que é esse lugar? É uma vila onde... Existem várias pessoas lá, mas essas pessoas fizeram ruim comigo, entendeu? Então você mas quer me usar como uma arma também, como uma arma Sim. de poder! Eu odeio que me use como uma arma de poder! Eu odeio, eu tenho sim. Hashirama fez maldade contra mim, então eu só vou me vingar dele. Mas você quer usar eu como uma forma de poder? Eu não vou tolerar isso, Madara. Você só vai me ajudar. Eu não vou te ajudar! Oh, parece que somos parecidos. Eu também soltei poder ao mesmo tempo que você. Vai. Vai. Toma cuidado que esse negócio abre... Eu consigo abrir um lugar onde você nunca mais vai sair. Se você cair daqui. Que eu também faço tipo de coisa de fogo, né? Ai, meu Deus do céu. Você, esses olhos. Eu não posso olhar pra esses olhos seus. Esses olhos malditos. Sai de perto de mim. Me dá o Gyuki de volta. Eu sei que ele tá com você. Não, eu não vou fazer isso. E não está comigo, tá? Eu sei que está com você, Madara. Você queria todas as bijus. Me devolve o Gyuki. Está comigo. Me devolve o Gyuki, seu verme asqueroso. Não está comigo. Bola de fogo. Madara. Eu acho que de todos os humanos que eu conheço e já vi na minha vida, você é o que eu mais odeio. Você me odeia? Eu te odeio.
Eu sei que isso não vai te derrotar, Madra. De volta aqui pra cima, vai. Eu sei que um negócio tão simples desse não vai te fazer falta. Não vai te fazer cócegas. Então, Kurama, eu vou te falar onde tá seus amiguinhos. Por que que você me falaria? Por que você me ajudaria? Calma, primeiro eu vou falar, pra você não ficar tão assustada. Bom, primeiro eu vou ter que te falar onde é que está Shukaku. O Shukaku está perto da Vila da Areia, se dirigindo... Peraí, pra... agora tem várias vilas? Sim, muitas vilas. Por e que tem várias vilas? Porque agora os ninjas se separaram em várias aldeias. Esses humanos asquerosos... Tá, então o Shukaku tá na... Tá no deserto, tá. Continua! Son Goku está selado em um lugar desconhecido. Eu não sei onde que é. Mas eu só sinto. Besta de duas caudas está nos países do trovão. A besta de três caudas está no país da água. Agora tô vendo. Son Goku está no país da terra. Junto com as cinco caudas. Também está no país da terra. E aonde está o Gyuki? O Gyuki está indo para o país do trovão. Por que que eles estão me selando meus irmãos? Eu sou a única besta viva ainda sem ser selada. É isso mesmo. Mas agora você vai me ajudar a destruir Konoha e aquele Hashirama. Eu não vou te ajudar a nada. Quando você vai entender isso? Kurama. O quê? Dê um pulo. Não. Dê um pulo, Kurama. Não, não, esses olhos não. Não, não, esses olhos não, não, não. Kurama, pule. Não, esses olhos. Estou entrando na minha... Não. Eu estou mais forte que antes, Kurama. Não, não adianta você sair. Desde quando eu estava falando, você já estava num genjutsu. Não, esses olhos. Esses olhos, não. Eu tenho que ser forte. Kurama. Eu tenho que... Não. Dê um pulo, Kurama. Dê um pulo, vai. Eu quero ver se você lá me obedece. Para. Tá vendo? Agora você vai ficar quietinha. E agora eu vou usar você como poder. Isso mesmo. Tudo que você odiava, agora vai vir à tona. Você não você... vai me utilizar como forma de um poder, Mata. Quer ver que eu vou? Venha, Kurama, vem me seguindo. Não. Kurama, vem me não, seguindo. Não, vem, eu não consigo controlar meu corpo. Vem, Kurama. Partiu a aldeia. Não. Vem, Kurama. Não. Eu não posso fazer isso. Eu não posso ajudar esse cara, não. Madra. Você vai vir. Eu juro que quando eu sair desse genjutsu, que eu não consigo controlar o meu próprio corpo, eu vou matar você. Você não vai fazer nada contra mim, porque eu sou Madara Uchiha e ninguém pode me derrotar. Ai, meu Deus, eu tô ficando fraco. Parece que meu chakra tá sumindo. Kurama! Ai, o que aconteceu? Acorda! O que aconteceu? Acorda! Você, Uchiha Oi. Madara. Vem. Vem. Eu não sou seu cachorrinho, eu não tô mais no seu genjutsu. É sim. Então, ó, Kurama. O que você quer comigo? Você vai vir comigo até a aldeia, ok? Não vou não. Vai sim, para de tentar se machucar, você só tá gastando seu próprio chakra. Eu não vou te ajudar, eu vou ficar aqui, sem fazer nada. Você vai sim, porque eu mando em você, entendeu? Você Kurama. Não manda em mim, é só não olhar pros seus olhos. Eu mando em você, Kurama. Você não manda em mim. Você não manda em mim. Kurama, lembra que você disse que nenhum humano ia te controlar? Então. Parece que tudo que você disse era mentira, não era? Por que você quer tanto meu poder? Por que você quer tanto que eu seja a sua forma de poder? Aquelas pessoas, nenhuma delas ficou do meu lado, nenhuma delas! Todas ficaram apanhando aquele Hashirama. E por que eu, você quer como forma de poder? O que você pretende fazer comigo? Eu quero testar uma nova habilidade. Uma nova habilidade que tem a ver com o meu Susano e você. Susano é aquele cara fraco que eu derrotei uma vez? Você derrotou? Você?
E eu derrotei o seu Suzano uma vez já. Você não derrotou nada, você que foi derrotada, você parou aqui também. Quando eu fugi, eu derrotei aquele seu Suzano, aquela coisa fraca. Então quero ver então a próxima vez. Tai, o que você quer fazer comigo com esse Suzano? Eu quero fundir você com ele. Fundir eu com aquela coisa? Sim, você vai ter a armadura da proteção perfeita, mas a sua força, da sua besta, né? Que você é uma besta controlável, você pode ficar muito poderosa. Então esse é o seu plano pra derrotar aquele cara? Eu não vou te ajudar, Madra. Não vou te ajudar! Não vou te ajudar!